Fala pessoal, começando mais um boletim esportivo aqui na TV Universitária para falar bastante sobre futebol potiguar. Tem ABC, tem América e ao meu lado para falar sobre tudo isso tem o Gabriel Gomes. Boa tarde, GG. Boa tarde, Flávio. Olha, vamos começar falando do América. O Alvirrubro está com muito tempo de preparação, né? Desde o dia 2 desse mês que não tem jogo contra o ABC. Nesse tempo de preparação, anunciou o Matheus Ludic, lateral que estava no Sampaio Corrêa. E a gente tem uma palavrinha, tem uma entrevista com ele. Vamos conferir o que o Matheus Ludic falou à TV Universitária. Estou muito feliz por estar aqui, né? Eu fui muito bem recebido aqui na América. E como você falou, nós temos um clássico quinta-feira, né? Eu me sinto bem, me sinto tranquilo. Eu acho que se o treinador optar por começar jogando ou entrar no decorrer do jogo, eu creio que eu vou estar pronto. Estou pronto, né? E tenho certeza que pouco do trabalho que eu vi, a gente vai fazer um grande jogo. E vamos trazer essa vitória para casa e conseguir, consequentemente, a final. Tá aí o Matheus, ele fala do treinador do América, que para essa partida vai ser o João Paulo, né, Gabriel? O Thiago só chega amanhã em Natal e é o treinador do Sub-20 que vai treinar o América. Teve um tempo razoável, né, para tentar surpreender o ABC na quinta-feira. Exatamente, bastante tempo de preparação do América para esse confronto, teve muito tempo para encarar um ABC e um ABC muito mudado. Talvez esse jogo do América contra o ABC é um jogo que não tem importância para o Campeonato Potiguar, mas é importante para mexer com o brilho dos jogadores, para motivar os jogadores para essa decisão contra o ABC no Campeonato Potiguar. Olha, mudando de assunto, o ABC tem um novo contratado. O Tony Anderson estava no futebol paulista, a gente tem até imagem aí do meio atacante, que é o novo reforço do ABC. Tony Anderson já foi até apresentado. É um bom reforço para a equipe alvinegra, Gabriel? Acho um bom reforço. Um jogador que tem uma qualidade no seu passe, um jogador importante no cenário nacional. Foi muito bem no Atlético, mas não foi tão bem no rival Coritiba. Jogador que tem um histórico de problemas indisciplinares. Então, Tony Anderson em campo é um jogador que foi importante por onde passou, mas também tem esse lado dos seus problemas indisciplinares. E por outro lado, o ABC tem uma despedida, né? O Alan Dias postou no seu Twitter que não vai renovar o contrato com a ABC, que acaba no dia 30 desse mês. Um jogador de muita história, ele é capitão, 10 e faixa, como a gente costuma dizer no futebol. Vai dar adeus, vai deixar saudade no torcedor alvinegro? Acho que sim, marcou história no seu nome no ABC, um jogador que foi muito importante na Série D. Pelo ABC, foi o time que ele mais jogou na carreira, top 3 times que ele mais jogou na carreira, o time que ele mais marcou. Então, Alan Dias foi um jogador muito importante nesse ABC. Vai fazer falta, mas também acho que ele encerrou de uma ótima maneira nesse ABC, sendo o artilheiro do Campeonato Potiguar até esse momento. Gabriel, o ABC, como o Alan Dias, tem vários jogadores com o contrato se encerrando, né, no final do Campeonato Estadual. E hoje, notícia de primeira mão, é que 8 atletas renovaram o contrato para a Série B. Tem jogador importante, né, o Rafael Luiz, o Gustavo Weber, tem até um goleiro. Como é que tá essa lista aí? Exatamente, passando aqui pela colinha com Bruno Lima, Daniel Vansan, Matheus Refundini, Rafael Luiz, Valfrido, Alemão, Gustavo Eblin e Renan Dantas. Talvez o nome mais questionável tenha sido do Renan Dantas, né, um jogador que atuou muito pouco numa posição que tem Alemão, tem Gedeilson. Então fica aí para ver como vão ser esses jogadores do ABC, mas importante para renovar o elenco. Fernando Marchiori fala muito sobre um elenco grande para disputar a Série B e o ABC já renovou com 8 atletas. E o Alemão, e eu acho que o Alemão e o Rafael Luiz são os principais daí. Né? Exatamente. Então é isso, o Boletim Esportivo vai ficando por aqui. Valeu, GG. Valeu, Flávio. Valeu, pessoal. Amanhã a gente volta com mais informação sobre o futebol potiguar. Tchau, tchau e até a próxima.